recrutamento do exército aqui. É só se o cara quiser, rapaziada. Recrutamento do exército. Recrutamento do exército. Recrutamento do exército. Mas só quem tá aceitando, pô. Ô, língua presa, recrutamento do exército. Recrutamento do exército, gente. Pessoal, recrutamento é aqui. Aí, ô, do Marrom, vai entrar no... Pode entrar aí, pode entrar aí. Aqui dentro falou que quer, mas... Eu vi ali, ó. Atenção, alistamento do Exército Brasileiro. Que hora vai começar? Que hora vai começar a brincadeira? Que hora vai começar o alistamento? Agora, só entrar no carro com o Bob aí. Vai, vambora. Vambora, polícia. Vamos decolar, maluco? Vamos decolar? Bora, decola, liga essa barata aí, vambora, polícia! Calma, que a gente vai decolar. Calma aí, rapaziada, vamos matar o bandido hoje. Boa, vai começar? Decola o aeromóvel, vai! Decola o aeromóvel! Quem aí quer ser polícia? Eu quero ser polícia também. quem tá pilotando aí? É polícia ou é só piloto normal? É rota, guerreira, aqui é rota. Ah, como é que funciona isso daí? Como é que vai ser? A rota, vai chegar a rota... lá, guerreiro, nós vai te ensinar o que você precisa pra ser polícia, tá ligado? Fica quem aguenta. Ah, tá beleza. Eu já aguentei tanta coisa por trás, cara. Não é hoje que eu vou deixar marado. Nossa, cara! Tô empolgado agora, tia. Tá empolgado agora. Bora. Tô empolgado agora, cara. Corre pra fila. Perguntaram se eu amo a minha nação. Eu respondi, eu não preciso responder. É só olhar de graça, no... cara. Não, tô vendo que... Ô, guerreira, peraí, deixa eu ver. Vai ficar gracinha aí? Não, vim brincar só, cara. Eu quero ser polícia. Você quer ser polícia ou não? Eu sou polícia. Eu vim pra ser polícia. Vem. Então vem. Pode me colocar na fila. Me coloca, vou zoar. Entra na fila aqui, vai. Por favor, hein. Boa! Boa noite, pessoal! Boa noite! Para de gritar aí, guerreiro, por favor. Ô, beleza! Como guerreiro, eu sou um samaritano. Policial, permissão pra falar? Permissão para falar? Silêncio aí, guerreiro. Por que que tá todo mundo ficando careca? Aqui é um barbeiro ou é um alistamento? Vou dar uma vida aqui de novo. Quente, velho. Mas tá muito engraçadinho aqui ou tá achando que tem algum caso de piada? Não, peraí, desculpa. Eu quero ser policial militar do estado de São Paulo. Pessoal, será que nesse recrutamento aqui dá pra pegar mulher? Que isso, Vai dar. O pessoal ali pra ele que ia dar uma bagunça aqui. É, vamos pegar um monte de mulher. Pegar mulherada aqui nesse recrutamento aqui. Eu vim aqui por causa de calcinha. Queria falar nada, não. Já vi duas ali já. Eu vi. Quem aí veio aí por causa de calcinha? Só dá um espirro aí pra eu saber. Ah, silêncio, todo mundo silêncio. Agora, todo mundo silêncio. Desculpa. Pera aí, cara, você vai expulsar nós, cara. Um atrás do outro nessa fila branca, nessa... Tá todo mundo esperando aqui, cara. Vamos começar. Tá demorando demais, já. Quero prender bandidos. Vai pra trás deles ali, ó. Uma fila organizada aí. Fila organizada, não começa mais não. Quem? Vai embora, careca. Fica ligeiro, galera. Cala a boca aí, Feus. Você aí, vira pra frente aí, fica quieto até eu falar. Ó, pera aí. Ai, policial, você ofendeu, né? Só porque é careca também, né? Cara, os caras levam muito a sério. Os polícia, brabão. Vai, silêncio, entre fama. Cadê a mulherada de calcinha do recrutamento? Não é brincadeira, não fui eu não. Não, pera aí, moça. É piadinha. Aqui, ó. Vai ficar de exemplo aqui pra você. Não, pera aí, vou recrutamento aqui, ó. Vai ficar de exemplo aqui. Não prende não, moça. Pera aí, segunda chance. O que acontece aí, ó. Segunda chance, pessoal. Segunda chance no recrutamento, pessoal. Vai tomar de medo. O cara que fala que é isso, pessoal. Tô de prendendo aqui, gente. Cara, eu durei 2 minutos, cara. Oh! Oi, fala mesmo. Foi preso por causa de quê? Rapaz, eu não sei. Foi um staff que eu tomei. Mas você não sabe porque você foi preso? É, de rocha mesmo, mano. Foi do nada, eu tava na cidade e apareci aqui. Eu acho que você usou um negocinho na balada e acordou aqui, né, seu ladrão?
meu irmão. Vai tirar o paladrão ou... Otário! Até censurei, gente, o que, que ele falou pra mim aqui. Que, nossa senhora! Isso, trabalha mesmo, otário, pangaré! Não olha demais também não, viu? Passa reto, filho de... Filho de cor. E aí, ô Zé Bunda? Que isso, cara? Tá revoltado, Enzo? Esse povo tá revoltado, turma. Eles não tá brabo. Ah, tô rindo sozinho aqui, pessoal. Tô a revolta total nessa cidade aqui. O povo do exército tá revoltado. O povo da prisão tá revoltado. Cara, eu tenho que fazer mais 100 coisas dessa. Mais 95. Olha a coisa. Isso aqui vai demorar. Não é demais não, hein, Leirinho? Cabelo oxigenado. Ai, meu Deus do céu, cagaçou meu fone isso daí. Nossa senhora, aí, ó, isso aí eu concordo. Essas pessoas aí tem que botar 100 meses na prisão. Eu só perguntei se ia ter festinha, se ia ter pool party, festinha na piscina do exército. Dá 100 meses pra mim, gente, no jogo por causa disso. Passa reto, mocorongo. Tá até agora aqui, ó, bafudo. Esse dor de subaco aí já tá dominando o local aqui do presídio. Vai embora, paga sua pena, ô trouxa. É porque eu tava com o cheiro do pipi dela. Ah, é? É esse que é o tipo de ofensa que você faz, ô babaca? Ah, trouxão, vai te pôr o canavial de rua. Pegou a faca que eu vou acabar com a sua vida, viu? Irmão, fala o seguinte. Ah? Fala o seguinte, me passa seu número aí na hora que eu sair daqui, nós dois se trombamos nesses bagaços. Tá bom pra você assim? Eu acho que eu vou ficar brigando com um otário, rapaz. Não, passa aí, eu quero achar você na rua, eu quero esbagaçar você, sorte sua, que aqui não posso te esbagaçar no mundo. Aqui eu já tinha te arregaçado, truta. Irmão, você deve ser uma criancinha de 14 anos, porque é sujeito homem, tá ligado? Você tá falando com guerra, você tá falando qualquer Zé, não. É tão Zé que tá preso aí, ó, trouxa. Sabe por que eu tô preso, mano? Porque eu massacrei sua mamãe, tá ligado? Espanquei ela mesmo, amassei mesmo, tá ligado? Ah, é? Ah, ai, que interessante! Porra, que delícia! Ah, cara, que legal! E você, peraí, só vem aqui rapidinho, agora eu vou falar. Você falou, agora eu vou falar. Fica à vontade. Já que eu sou criança, qual que é a sua idade? A minha idade? Você quer ver o cartão também? Não, só a idade. Mano, falar bem a verdade pra você, mano, eu tenho 22 anos. Tá, e o que você tá fazendo aqui numa segunda-feira, 4 horas da tarde? Eu queria saber o que você tem, que hoje não é segunda-feira. Hoje é segunda-feira, ô idiota, tá vendo? Deve tá sendo bancado pelo pai e pela mãe, perdeu a noção do tempo. Segunda-feira, 4 horas da tarde, na prisão do jogo, enchendo o saco, babaca. Mano, segunda-feira, velho, que nóia que tu usou, velho. Fala pro teu tio pra te vender um trem de qualidade da próxima vez. Você é tão mais besta, que tá discutindo com a possível criança aqui. Mano, é porque eu já tô enjoado de ficar andando pra um lado pro outro aqui, aí eu vejo um trouxa igual você, eu falo, quer saber, mano? Vou xingar um otário desse, ele não tá fazendo nada. Véio. Ah, você não tem nada pra fazer, aí você procura alguma coisa pra fazer. É, exatamente. Ah, é então, não, então faz o seguinte, então. Faz o seguinte, pegar? Quando você não tem nada a fazer, você vai lá comprar alguma coisa e fica passando tempo, tá ligado? Não, mas aí, ó, já que você não tem nada pra fazer na cidade, sem zoar agora, sem briga. Ah, fala mesmo. Eu te recomendo um negócio aí pra você passar o tempo. Fala aí. É, chama emprego. O que você acha? Ai, ai. Ah? Essa foi boa. Aí, vai trabalhar lá, vai entregar tuas caixas lá. Não, mano. Agora deixa eu te falar, tu trabalha? Eu trabalho. Trabalho? Trabalha com o quê, meu querido? Eu sou do exército, filhão. Eu sou do exército. Ah, você é do exército? Sim. É mesmo? Aham. Você é o quê? Soldado. Soldado? Recruta. De que arma? De quê? De que arma? Batalhão 205. Ah, mas que arma que vocês é? Armas iniciais. Nossa, hein, mano, você sabe tanto do exército, sabe nem o que é uma arma, mano. Você já serviu na sua vida? Você já serviu no serviço militar de verdade? Amigão, deixa eu te falar um negócio. Eu tenho curso da infantaria e de paraquedismo, ok? Só pra você ter uma noção, tá? Ah, você é PQB? PQD, ok? Amigo do GAEP, ô bestão, amigo do GAEP. Ah, e você é PQB e da infantaria ao mesmo tempo? Claro, mano.
Cara, se você não quer acreditar, eu sou infantaria e engenharia. Eu sou infantaria e engenharia. Eu sou da BCT. Aí, ó. Aí, ó. O cara da BCT aí, tá ligado? Você vai de tiração com a minha cara aqui, rapaz. Eu não tô tirando com a cara de ninguém. Caruso, tô... esse babaca aqui é um cara velho desse falando bobagem aqui. Ai, meu Deus do céu. Vai, toma teu rumo aí, pega teu rastro, ô Tatu. Pega, eu pego, eu vou pra onde eu quiser, irmão. Não, relaxa, relaxa que uma hora a gente pega esse cara aí. Mano, eu já falei pro seu brother, mano. Vocês querem sair e se esbagaçar, é só vocês marcarem, meu. Você sabe que essa cidade o dano não mata, né, de soco, né? Eu sei, mano, mas é pra isso que a gente tem Fire e AK. Ah, aí você tem? Você tem o suporte? Hã? Você sustenta? Lógico que eu sustento, meu querido amigo. Mano, mano, você vai dar uma pistola pra mim, uma pra você e nós vai? Não entra nada, isso aí é um tanga frouxa. Não. Você quer pistola ou quer a carga? Não, primeiro, agora... Você não tem nem ideia. Poder aquisitivo, nem poder monetário, mano. Ah, tá bom. Ó, vamos fazer assim, o bagulho. Vamos fazer o seguinte, então. Vamos numa cidade aí que dá pra pegar arma e eu te encontro lá. Não, mano. Eu tenho grana pra te arrumar arma onde você quiser aqui. Ah, eu tô com 100 serviço aqui. Vai demorar pra caramba. Tô adorando essa discussão. O cara é mais criança que eu. Me adiciona aí no Discord aí, né? Vai numa cidade, é só pra trocar tiro, eu e você, até 10. Pode ser, que cidade você quer ir? Cidade de tiro, PVP. Pô, mas se você quiser resolver aqui também é gostoso, mano. É só nós sair aqui. Eu tô com 100 serviços, cara, vai demorar uma hora. Você pegou 100? É. Peguei 180. Então, passa aí teu negócio, eu vou te dar um pau, cara, até, valendo até 10, eu contra você. Ah, beleza, a gente se esbagaça aí no tiro. Então, só que tá com medo? Primeiro tá esse com lado. Tá com medo? Não, tá com medo? Medroso, lado aqui. Medroso! Eu acho que ele tá com medo, viu? Qual que é o seu nome aí? Ele tá com medinho, né? Você não aguenta, você fala demais, cara. Você vai perder pra criança aqui. Tô tacando na ferida dele, gente. Transformar você numa peneirinha, meu querido amigo. Na boca desse boneco. Passa aí teu Discord que eu vou mandar o nome e o meu ID. Ah, aguenta a mão aí rapidinho. Não, ele quer mesmo, pô. Vou pegar o Discord dele. O cara levou a sério, cara. Eu arrumei confusão com a criança, mano. Será que fase que eu tô, hein, velho? E vai perder pra ela, ô trouxa. Ih, caralho. Olha lá, parece uma velha de 75 anos digitando, olha lá. Eita, pelo amor de Deus, cara. Quem é que aguenta isso, cara? Esse piada tá me deixando... Vê, você vai me deixar doido, na moral mesmo. Pô, você não quer ver, cara? Vai ser eu e você. Eu sustento o que eu faço, viu? Eu sustento o que eu faço, que aqui é soldado da infantaria. Soldado da infantaria, tá? Você não tá falando com qualquer besta, não. Ô, Zeca, como é que faz pra digitar pra aparecer em cima da cabeça? Ah, não, bobão, não entende nada de tecnologia porque já tá velho, né, pessoal? Vai dar casamento vocês dois aí. Eu tô achando que esse cara me ama, né? Esse cara gosta de mim, cara. Então. Será que vai dar casamento, cara? Tipo aquele amigo da escola que briga com o outro, mas no fundo eles se amam? Sim, sim. Ah, mas depois não amo esse cara, não, dois, viu, cara? Eu vou detonar esse cara na bala. Pô, ele tá me adicionando aqui. Ele falou pra mim que luta capoeira gaúcha. Eu vou dar um cacete nele, ele vai ver, eu vou cascaiar ele. Gente, eu escrevi aqui no jogo aqui o meu Discord, aqui que é um aplicativo por fora pra ficar conversando. Eu tô esperando ele adicionar, mas ele é muito lento, cara. Não, que demora, cara, eu tô... Cara, que cara lento, cara. Ah, mas fala o seguinte, fiquei logo, foi... Faz o seguinte, cara, me chama no meu telefone na vida real. Ah, mano, deixa eu terminar essa parada aqui que eu tenho outra fita. Ih, peidou, Caruso, peidou. Tá com medo. Peidou? Tá com medo? Tá com medo, peidão? Ih, tá correndo, cara, não corre não. Ô, cara, quer fazer uma melhor? Fala mesmo. Se você ganhar de mim na outra cidade, eu te mando 50 no Pix. Não, não tenho necessidade de dinheiro não, pai. Eita, ele é desumilde, cara. E eu ia fazer mesmo, cara. E aí, filho? Vamos lá, cara. Vai peidar, cara? Bora andando aí pra nós trocar ideia. Não é trocar ideia. Ó, chega aí. Vamos falar sério agora. Você é palhaçada. Você zoou, eu te zoei. Você me desafiou, eu te desafiei. Aqui na cidade vai demorar pra gente sair da prisão. E você vai ainda ter que ir atrás da arma. A gente entra em outra cidade e tira um X1. Eu contra você.
Não, sim, eu entendi, mano. Eu entendi que ficaria mais rápido. Só que é o seguinte, tem um brother meu chegando aqui na cidade agora. Ideia mesmo, brother de Narn. Eu preciso ajudar ele, Rocha. Por isso que eu falei pra gente ficar aqui na cidade. Eu sou da Yakuza aqui na cidade, eu consigo fabricar armas. Ô, mano, tô nem aí, cara. Tô nem aí, cara. Agora você afinou que você viu que eu sou um poderoso, que eu sou do exército, né? Nossa, mano, poderosão, hein, tio. Ah, soltou nós, cara! Que porra aconteceu? Soltou todo mundo, trota! Bem na hora que eu ia fazer o chamado, cara! Pessoal, eu ia tentar dar um migué, agora soltou nós tudo, rapaz. Gente, o cara simplesmente sumiu, cara. Tem uns caras dando murro aqui, mas murro nem dando não dá. O cara simplesmente sumiu, cara. Eu entrei lá dentro, voltei. Aquela hora que nós foi sorto. Eu fui sorto, ele foi sorto. Aí o cara sumiu, cara. Ele não tá aqui mais, juro. Sumiu. Aí vocês viram aquele anúncio ali, né? Isso aí que tá aparecendo agora na edição aí, que sumiu agora. A cidade tá pra reiniciar em 2 minutos, cara. Ah, se perdemos do cara, cara. Eu queria dar um casquete nele, cara. Eu queria dar um casquete. Olha lá, ó. Reiniciando, ó. A cidade vai reiniciar. Olha, pra resumir pra vocês, dei uma procurada na cidade, uma pesquisada, fui perguntando e me foi dito que a Yakuza é aqui. E aquele cara disse que era da Yakuza. Aí eu ia tentar ver se o cara da Yakuza tava aí. Era 90% de chance dele não tá aqui. Porque hoje é meio de semana também, né? E tá na hora de almoço. Pessoal, tenta atazanar de algum jeito. Alguém conhece esse cara. Alguém da cidade conhece esse cara. Eu quero propor eu contra ele num X1. Eu acho que pelo vídeo eu vou conseguir encontrar ele. Na cidade tá impossível, cara. Vocês viram aí o vídeo resumidinho? Agora eu tô morto aqui, ó. Tô caído aí, ó. Vocês viram o vídeo editadinho aqui? Mas eu tô procurando esse cara, cara. Eu tô procurando ele. Eu não acho essa praga. E esse lugar aqui tá vazio também. Eu vim aqui só pra tirar uma prova, mas não tá. Bota garantia que não tá. Tenta encontrar esse caboclo, eu quero eu e ele na bala. Eu e ele. Valendo R$50 no Pix. Vamos ver se nos próximos vídeos isso vai rolar. Vamos ver. Opa, sentadão no ar, é, rapaz. Aí consegue fazer mágica mesmo, hein? Aí consegue fazer mágica. Também sei fazer uma, sabia? A mágica do churrasco. Essa é a melhor de todas. Conhece essa daqui, cara? Aprenda agora, ó. A mágica do churrasco, no qual a carne imaginária e o fogo petaloso entram no ambiente. E aí? E aí? Portão tá aberto aí, viu, cara? Toma cuidado, viu? Quê? Portão tá aberto aí, toma cuidado aí. Ô, tem gente deixando o portão aberto toda hora. É, o portão tá aberto aí, ó. Podia muito bem chegar aqui, ó. Chegar no carro, Flávio. É o Clebinho, né, não? Hã? É o Clebinho. Clebinho? Que Clebinho? É? É? O Clebinho, dá pra entender seu sotaque, mano. Pode mudar a voz que seu sotaque não ah, pode. Ah, eu tô não. Zoando o pessoal, é o Clebinho aqui. É o Clebinho. É o Clebinho, rapaz. Seu Gema. Não, tá louco? Pra que isso? Seu Gema. Não, Gema não, doido. Relaxa, cara. Clebinho. Clebinho. Relaxa, doido. Ixi, cara. Eu só vou desviar pra você ficar esperto. Para de graça. É o Clebinho aqui, cara. É o Clebinho. É o Clebinho, doido. Tá querendo, né? Como é que dá coronha? Aí, ó. Não pode isso, cara. Não pode isso. Maluco, cara. Tô falando que eu sou o Clebinho. Tô falando que eu sou o Clebinho, doido. Eu sou o Clebinho, cara. Eu tô falando que eu sou o Clebinho. Eu falo pra ele, sou o Clebinho. Calma, sou o Clebinho. Calma. Sou o Clebinho. O cara é de graça? É o Clebinho, gente. Ó, o outro vai levar aquele lá. Pera aí, gente. Ele vai tentar levar ele no hospital, eu acho. Vambora nesse Jeep aqui, vambora. É o Clebinho, rapaz. Ó, abre a porta, o portão aqui. Meu Deus do céu. Acho que esse caboclo tá sem arma, viu, gente? Senão eu já tinha tomado uma taquarada aqui, viu? Cadê? Ah, não, esses lugares de novo? Não, esses lugares aqui não, rapaz. Pelo amor de Deus. Pior que eu nem cheguei pra arrumar a confusão, viu? O rapaz que fica batendo na gente.
Não tem ninguém aqui fora, não tem que ter aqui dentro, não. Ei, Crebinho, aí, ó. O problema do Crebinho aí, ó. Cara, e pra eu sair daqui agora? Tô com o carro do cara, toma. E aí, pra eu sair daqui agora, como é que eu vou fazer? Precisando de ajuda aí? A porta... Ai! Que isso, gente? O cara tentou me passar, cara. Ó, ó. Na maldade mesmo, turma. Acabou a bala do fuzil dele, pelo menos. Eu achei que eu ia conseguir sair de boa. Eu ia sair agora com o rapazinho. O rapazinho ia abrir esse portão pra mim. Trancaram o portão. Ó, os rapazes largam a vila deles aberta. E eu que sou errado? Eu que sou ruim? Vou tentar passar correndo, gente. Ai, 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 ai. Ai, meu Deus do céu, que agonia. Passa aqui que você vai tomar uma chulapa, rapaz. Vou dar a volta, hein, gente. Cara, eu queria... Sabe o que é o pior de tudo? Só tá acontecendo isso aqui porque o cara invocou que eu sou um tal de Crebinho, cara. Vamos ali. Nada, velho. Ô, polícia... Ó, estão reclamando de polícia. O problema é que ele sabe que eu tô aqui, porque o portão tá trancado. Aqui no corredor vai passar, né? Parou o Moscou, hein? Parou o Moscou, hein? Nossa, ficou grudado na parede, já com ele. Parou o Moscou, hein? Dorme no ponto, não. Dorme no ponto, não, rapaz. O cara ficou agredindo o Crebinho aí, ó. Os vídeos é muito nada a ver, né? Começou com um negócio de X1, de recrutamento. Aí, do nada, virou treta na prisão. Agora é o Crebinho. Chegou um carro ali, ó. Pai do céu, que mirim, hein? Essa doeu, hein? Não me xinga, gente. Tô indo bem. Tô indo bem. Fiquei nervoso. Mais um abriu o portão e entrou. Os caras tá pedindo apoio, gente. Tô pedindo apoio pra me pegar, ué. Faleceu. Gente, como que o rapaz não caiu ali? Ó, aquela bala foi aqui nele, aqui, ó. Trem atrapalhado, rapaz. F Crebinho, gente. Comenta no vídeo aí. Hashtag, bota só F Crebinho. Crebinho rodou. Imagina esse pessoal pra explicar como é que começou essa briga. Ah, eu comecei a dar burro nele. Achei que ele era o Crebinho e não era o Crebinho. Começou a meter bala em todo mundo. Mas uma hora não acertou ele. Depois de cair uns quartos, nossa. Que mirinha, gente. Que mirinha, pelo amor de Deus, rapaz. Ó, não quero que vocês esqueçam de mim, tá? Eu morri aqui, depois não é volta aqui, não tem problema não. Eu quero tirar eu contra aquele cara, e não usa isso aqui que aconteceu agora como justificativa não, que isso aqui eu fiquei nervoso, tá? Se eu for tirar só eu e o cara lá do presídio, eu vou até mudar o monitor, eu vou usar esse daqui, ó, menorzinho, ó, que eu gravo uma televisão comum da televisão lá, né? Eu quero achar ele, eu contra ele. Vocês aguardam, sei que isso aí vai rolar. Vai acontecer, nós vamos encontrar esse caboclo. Eu vou tentar ver se algum ADM, dono de cidade, alguma coisa, ver esse vídeo. Tenta achar esse cara pra mim, pelo amor de Deus. Eu vou ir almoçar agora, porque eu tô com fome. Vamos rangar. E eu vou ficando por aqui, hein, turma. Um grande beijo na sua boca, bem deliciosamente. Lembrando, computador é na Studio PC, hein? Dá uma olhada nessa máquina aqui que me mandaram. Trem chique mesmo, enjeitado. Lá tem uma aba exclusiva. Só escrito Paulinho Louco lá. Então dá uma olhada lá que você vai ver que tem vários tipos de computador com estilo, gosto, valor e entre tudo mais. Segue no Instagram, arroba Paulinho Louco. Batemos 3 milhões lá, gente. Tô muito feliz. Eu quero agradecer a todo mundo. Cara, muita gente, né? Que calor de pessoas. Fico muito grato mesmo, muito feliz.
E dá acusada no like, né? Curte o vídeo, se inscreva no canal. E quem quiser tá acompanhando as minhas lives também, lá na twitch.tv/PaulinhoLoucoBR. É só escrever Paulinho lá que aparece. Bota Paulinho, Paulinho, é o Paulinho. Eu vou ficando por aqui. Vamos só agora. Abraço, gente. Valeu. É nóis. Um abraço do...